hoje, 29 de outubro. Estamos nos despedindo do mês de outubro. Vamos lá agradecer ao Papai do Céu por isso. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoa nossa classe, nossa escola e nosso lar. Muito obrigada, meu Deus. Muito obrigada, Senhor. Não há riqueza maior que possuir seu amor. Quando você se sentir sozinho, você não estará sozinho, porque Papai do Céu está com você. Papai do Céu sempre estará conosco em todos os momentos. Tá bom? Hoje nossa aulinha é matemática e natureza. A tia Dileuza vai aproximar um pouquinho a nossa câmera para que vocês possam ver mais de pertinho. Bom, vamos lá. Matemática, páginas 140 até a 142 classe, 144 até a 146 casa. E natureza, a página 101 classe, 102 casa. Vamos começar com o livrinho de matemática. Pega o livrinho de matemática de vocês aí que eu vou buscar o meu. Vamos lá, voltei. Primeiro coloca o nomezinho completo de vocês, nome e sobrenome. Página 140. João também, aquela historinha lá do João que estava brincando de empilhar os copinhos. João também gosta de brincar de bolinhas de gude. Quem já viu uma bolinha de gude? Eu já brinquei bastante quando eu era criança. Conte quantas bolinhas ele tem e agrupe de 10 em 10. Você vai contar quantas bolinhas ele tem primeiro. Depois você vai contar 10 e circula as 10 primeiras. Depois conta mais 10 e circula. Depois conta mais 10 e circula. Depois que agrupou, você vai registrar a quantidade de bolinha de gude que o João tem. Coloca nesse quadrinho aqui. Quantas dezenas e quantas unidades ele tem. Para guardar as bolinhas, João coloca 10 em cada saquinho. Complete segundo modelo. O modelo ele tem 3 saquinhos, cada saquinho tem 10 bolinhas de gude, então nós temos 3 dezenas agora. Nós agora estamos trabalhando com 3 dezenas, que dá igual a 30. E uma unidade, ó, tem um saquinho aqui só com uma bolinha de gude. Depois continua, 30 mais 1, 31. Igual os outros exercícios anteriores, que nós trabalhamos com uma dezena, que foram 10 unidades, 2 dezenas, que foram 20 unidades, agora 3 dezenas, que são 30 unidades. Então, aqui quantos saquinhos com 10 ele tem? A gente já sabe que tem 3 saquinhos com 10. Aí você vai completando aqui 3 dezenas. Quantas unidades? 2 unidades. Vai seguindo de acordo com o modelo que está aqui em cima. E assim faz com todos os saquinhos de bolinhas de gude. Página 141. Continuação da atividade da página 140. Em cada caso a seguir, escreva o número que vem antes e depois, tá? Aqui nós temos 38 bolinhas de gude, eu quero saber quem vem antes e depois do 38. Aqui eu tenho 35 bolinhas de gude, eu quero saber quem vem antes e depois do 35. E aqui eu tenho 33 bolinhas de gude, eu quero saber quem vem antes e depois do 33. Página 142, a última de classe. Observe a cena, conte as bolinhas de gude e responda as perguntas completando o quadro. Pátio redondo e largo, chão de terra batida, sombra de árvores altas, lanches embrulhados em pano branco, gosto igual de cada dia, pique, pega, esconde e come, suor, sede e alegria.
Então, você vai contar quantas bolinhas de gude há dentro do círculo. Tem um círculo aqui que você vai contar. Depois, registra no quadrinho ao lado. Quantas bolinhas soltas no chão ao todo? Você vai contar todas as bolinhas, as que estão dentro e fora do círculo. Tá? Todas as que estão no chão e coloca dentro desse quadrinho aqui. Aqui, por fim, vamos completar a sequência numérica. Nós vamos trabalhar de 10 em 10, tá bom? Na página 143, é uma arte, não precisa fazer, tá bom? Página 144, é o mesmo esquema das atividades anteriores, inclusive da de sala. Agora nós vamos trabalhar com 4 dezenas, gente. 4 dezenas são 40 unidades. João gosta muito do brinquedo de passar bolinha pelo gargalo da garrafa. Veja os brinquedos abaixo. Há 10 bolinhas dentro de cada um deles. Registre no quadro quantas bolinhas há no total. Ó, então aqui tem 10, aqui tem mais 10, mais 10 e mais 10. Eu sei que 10 é uma dezena. Então, se eu tenho 4 garrafinhas aqui com 10 bolinhas cada uma, então eu vou ter 40 unidades de bolinhas de gude. Então, nós vamos agora trabalhar com 4 dezenas. Ó. 4 dezenas mais uma unidade, é o modelo. Lembrando que todos aqui serão 4 dezenas, só vai mudar as unidades. Você vai fazendo a soma ao lado. É o mesmo modelo das atividades anteriores. Página 145 é a continuação da página 144. Aqui embaixo, escreva os números que faltam entre os indicados, tá? A tarefa era o antes e o depois, agora eu quero saber que fica entre. Entre quer dizer que fica no meio. Eu tenho aqui o número 41 e o 43. Eu quero saber o que fica entre 41 e 43. Eu tenho o número 46 e o 48. Quem é esse número que fica aqui, ó, entre o 46 e o 48? Eu tenho o número 45 e 47. Eu quero saber o número que fica entre o 45 e o 47. A última página. Você já brincou de jogo da velha? Conte quantas bolinhas há no jogo e registre o total no quadro. Então, você vai contar quantas bolinhas tem aqui e vai registrar nesse quadrinho ao lado. Quantas bolinhas? Circule de 10 em 10 e veja quantos grupos você pode formar. Então, você vai agrupar as bolinhas de 10 em 10. Conta 10, circula. Conta mais 10, circula. Depois nós vamos ver quantos grupinhos nós teremos com 10 bolinhas de gude. Aí aqui pergunta, quantas bolinhas há ao todo? Você vai contar todas as bolinhas aqui e vai responder do lado. Quantos grupos de 10 bolinhas você formou? Depois que você juntou cada grupinho de 10, nós vamos ver quantos grupinhos formamos. Quantas bolinhas sobraram fora do grupo? Agora, complete a sequência numérica. Começamos com 40, a casa do 40. 40, 41, 42, até terminar o número 49. Bom? Agora, pega o livrinho de natureza, o livrinho verde. Eu vou buscar o meu enquanto vocês pegam o de vocês, tá bom? Voltando, já peguei o livrinho, página 101. Vamos trabalhar a energia e os recursos naturais. Coloca o nomezinho de vocês aqui em cima e diz o seguinte: você sabe de onde vem a energia elétrica de sua casa? Ela é gerada por meio de recursos naturais. Sabe que recurso natural é esse? A água. Observe as imagens e pinte os quadrinhos de acordo com a legenda. A água vai ser azul escuro, o sol vai ser amarelo e o vento vai ser verde. Essa energia aqui, ó, está sendo gerada pela água, pelo sol ou pelo vento. Você vai lá e pinta de acordo com a legenda aqui. Essa energia aqui, ó,
Ó, essa energia gerada aqui pela água é chamada de energia hídrica. Essa energiazinha que vem do sol é chamada de solar. E essa energiazinha que tem os cataventos aqui, ó, é chamada de eólica, porque é fornecida pelo vento. Então, você vai pintar as imagens de acordo com a legenda. Se for gerada pela água, de azul. Se a energia for gerada pelo sol, de amarelo. E se for gerada pelo vento, de verde. Página 102. A luz também é uma fonte de energia. Ela pode ser gerada de recursos naturais, como o sol, ou artificiais, como as lâmpadas, essas que a gente usa em casa. Observe as imagens e pinte de acordo com a legenda. Se a luz for natural, que vem do sol, você vai pintar de verde. Se for luz artificial, a lanterna, a nossa luzinha da nossa casa, você vai pintar de amarelo. Aí nós temos aqui a luz da televisão, quando a gente deixa tudo apagado, deixa só a televisão ligada, aí fica claro, né? Ali é uma luz natural ou artificial. A lanterna, o sol, a lâmpada. Quando dá o trovão, o relâmpago, que dá aquele claridão, ali é uma energia artificial ou energia natural. E a fogueira, o fogo, aquela luz, aquela energia que dá, é natural ou artificial. A energia solar é uma fonte renovável, ou seja, podemos utilizá-la sem medo de que acabe um dia. Ela é para sempre. Você sabe como podemos usá-la para poupar energia elétrica em casa? Destaque as figuras da página 159 e cole de acordo com as orientações. Nessa primeira, durante o dia, no lugar de acender as luzes, você vai lá e destaca a figurinha correspondente a isso. Em vez de secar as roupas na secadora, eu não seco roupa na secadora. Eu espero que o vento, o sol faça isso. Então, já economiza a minha energia. Não vou lá ligar a máquina de secar roupa, não. Eu deixo secar ao natural. Tá bom? Preste atenção, faça com carinho, com cuidado. Se Deus quiser, amanhã estaremos de volta. Tchau, tchau.